Então, gente, bora para mais um react de divulgação? Sim, aqueles reacts em que vocês me procuram, a gente conversa, negocia e o react sai. Bora fazer o react aqui do TEDK, ou TEDK, enfim, é TEDDYK, com a música Paradoxo da Minha Liberdade. Gostei do nome, que afinal de contas a nossa liberdade ela é paradoxal, porque a gente tecnicamente não é livre. Nós somos presos a amarras governamentais e até mesmo de bons comportamentos que nunca funcionam na prática. As pessoas sempre querem enfiar na nossa cabeça que a gente tem que fazer ou não, sendo que quem fala não põe em prática, não se serve de exemplo. Então, bora fazer o react dessa música. É uma música até longa, são 5 minutos e 25. E se você gostar do trabalho dele, é o que eu falo, prestigia o pessoal aqui, gente. Pelo menos enquanto eles não são famosos, porque se ficar famoso, vocês podem parar de seguir. Os links da música, do Instagram, Spotify, deste bonito cantor, é um menino bem bonito, robusto, garboso, estarão aqui na descrição, vocês vão lá dar uma olhada. Então, bora conferir esse trabalho, mas antes, roda a vinheta. Baby, girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamin. Ei, gente, Luciano aqui. Seguinte, bora ver de qual é que é desta Paradoxo da Minha Liberdade. Eu já gostei do título. Acho que aqui é algo a se pensar. Então, bora conferir, bora ver de qual é que é dessa música bem agora. Foi. Sempre dá um atrasinho, né? Glória a Deus. Hoje meus olhos chovem, mas amanhã vão sorrir. Se cê tá bem, então por que ficar triste por mim? Amanhã vou sorrir, me divertir. Você sabe que quando chegar em casa eu vou chorar. A solidão invade esta sala de lacera. A solidão é uma arma que te fere às cegas. Um turbilhão de pensamentos vindo à tona. Ia, ia. Às vezes dá vontade de desistir. Oh. Às vezes dá vontade de não prosseguir. Às vezes dá vontade de parar. Às vezes nem, às vezes tenho vontade de falar. Às vezes minha mente fica lenta. Às vezes pensamentos vão ficando longe. Às vezes a minha solidão me acalenta. Mas quase sempre ela só me consome. Não se engane, ninguém se importa se cê tá bem. Perguntam por perguntar, só dão valor pro que cê tem. Se tu tiver em alta, todos te querem do lado. Mas se tu tá em baixa, se prepara pra ser desprezado. Amigo, de verdade a gente conta nos dedos. Quantas vezes eu já ouvi um... Cara, eu te prometo que eu não vou sumir da tua vida. Mas quando mais precisei, nenhum estava lá. A vida me ensinou a nunca desistir. Se eu ganhar ou se eu perder, vou procurar evoluir. Chorão já me dizia, cada escolha é uma renúncia. Se eu escolho me omitir ou eu escolho a denúncia. Se eu escolho a humildade ou eu escolho a ganância. Se eu escolho o perdão ou eu escolho a vingança. O que eu não quero pra mim, eu não faço com o outro. Mas não confio em tudo, nem ponho a mão no fogo. Ode a repressão, ode a depressão. Ode a todos os caminhos que nos levam para a contramão. Ode as hipocrisias diárias que vemos na televisão. Ódio a você que está ouvindo essa canção. A solidão.
tão estranho, tipo, vivendo por viver sem fazer muita diferença. É tudo tão estranho, tipo um paradoxo paranoico dentro da minha própria cabeça. É tudo tão estranho que, parando pra ver direito, o estranho nisso tudo sou eu. A solidão te faz ter um encontro com o verdadeiro eu. Na maioria das vezes, é ocultado por um breve momento de alegria. A felicidade não. A felicidade é como ganhar uma carta de alforria para a vida. Pássaro criado preso quer se libertar, quer viver sem se importar com o que vai acontecer. Ele só quer viver, pois a vida é uma passagem e a gente tem que aproveitar, pois não é uma miragem. Viva intensamente, por viva como quiser, sem se importar com quem estiver do lado. Força e fé, tire a venda dos olhos, enxergue a sua volta e tente observar tudo aquilo que te conforta. Nesse universo verso imerso em outras dimensões, tento te convencer a levantar e quebrar padrões, pois cê não é um robô que eles podem programar. Um pequeno robô que vive triste a chorar. Dance, ame, transe, seja, use, abuse, vire, mexa, grite, pia, cante, ruge, queira, aprenda, sim, e mude, vacile, aprenda, perdoe e nunca mais erre. Vive, deixe sua marca nesse globo terrestre. Você é extraordinário, você é admirável. Ao seu lado toda dor se torna suportável. Seu sorriso é lindo, pô. Sua felicidade também. Você é tão espetacular que só o seu sorriso pode mudar o dia de alguém. Sabia? Pô. Interessante, cara. É uma música pra se fazer pensar, né? E no final você ali se sente uma pessoa especial. Afinal de contas, o seu sorriso pode mudar a vida de alguém. É... assim, na hora que ele começou a cantar uma coisa meio lírica, com voz bonita pra caramba. Só que na hora que ele começou a cantar o rap, aí deu uma mudada, assim, ficou bem diferente a voz dele. Quando ele cantou uma coisa mais aguda pra acompanhar a menina, que não parece ser bem jovem, parece uma menina muito jovem cantando, ficou muito legal, sabe, o contraste da voz dele com a dela, assim. E ele cantando depois ficou bem bonito. E... tecnicamente, cara, achei uma música bem da hora, sabe? Tá bem feita, tem-se todo um cuidado. Vê que não é uma coisa feita assim, de qualquer forma. Teve um cuidado em fazer uma coisa, preocupação de som, captação. A voz dele está muito limpa na música, isso achei bem legal. E a voz dele, achei a voz bem bonita também. É, não cantou pra dentro, não cantou com voz de garganta. É, mesmo passando uma ideia triste, a voz não ficou presa aqui. É, pôs a voz pra fora, achei isso bem legal. Ficou bem legal mesmo. É, e o engraçado é que assim, mesmo a menina tendo uma voz bem jovem, não deu uma coisa leve na música. A música ainda manteve a carga pesada dela. Eu achei ela um pouquinho extensa demais. Só que a música tem conteúdo, não é aquela coisa que repete o refrão 50 vezes pra preencher com 20% de letra. Isso ficou interessante. É, e a letra da música também eu já falei que tinha muito a dizer. Até o cachorro tá latindo pra atrapalhar. Ah, calou. É, aí sim. E assim, a música ela tem uma coisa interessante que é a questão do paradoxo da minha liberdade. O paradoxo da liberdade que todo mundo tem. A coisa que dentro da cabeça que a gente pensa e até sozinho a gente se encontra. E até de pessoas que falam com vontade do seu lado sempre e na primeira dificuldade pulam fora. Isso é verdade. Eu tenho que admitir que eles acertaram em cheio falando isso na música. Porque, cara, não tem essa de existir uma pessoa que vai falar que vai estar do seu lado... e ali a pessoa ficar o tempo todo, raras são as pessoas que vão fazer isso. Isso é muito comum porque assim, as pessoas acreditam que, né? Ah não, é, juntos, é, friends forever, juntos para sempre,
Estarei sempre ao seu lado. Te amo para todo sempre. Ô, gente, já dizia Cássia Eller, pra sempre, sempre acaba. Sabe? Até a trecho, né? Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que o pra sempre, sempre acaba. E acaba, velho. É difícil encontrar uma pessoa que vai de fato estar do seu lado. E outra coisa, nas situações problemáticas e tristes da sua vida, é você que vai resolver com você mesmo. Isso que eu acho o grande trunfo dessa música, é falar isso. E ao mesmo tempo que eles falam que você pode mudar a vida de alguém com seu sorriso, com a sua presença. Só que muitas das vezes as pessoas que a gente pode mudar não são as pessoas que a gente quer mudar. Você quer mudar a vida da dondoca bonitona, né? Com a bunda linda e peitos lindos. Ou do moçoilo, né? Do rapaz de barriga trincada que parece o Brad Pitt. Você não quer mudar a vida de uma pessoa que esteticamente não é aquilo que você quer, mas é a pessoa que realmente vai fazer o bem para sua vida. Essa é uma coisa que muitas vezes a gente não pensa. Beleza, gente, acaba. Agora, companheirismo, amor, bons sentimentos, bem cultivados, eles duram para sempre. E outra coisa, pra que muitas vezes a gente se prende a certas pessoas por causa até de aparência, sendo que aquilo ali é passageiro? E talvez a pessoa que tá com você, ela não é feia. Ela só é uma pessoa que não se cuida como deveria. E talvez estando com você, ela vai se sentir bem a ponto que ela vai começar a se cuidar e você vai parar, olhar e vai dizer: nossa, eu não pensava que essa pessoa fosse tão bonita. Isso eu falo dos dois casos, gente, tanto homem quanto mulher, seja lá o que for. A gente se dá a liberdade de não se prender em certas coisas, certos pontos que muitas das vezes não querem dizer nada na nossa vida. Atração física, gente, ela existe, ela é importante, mas ela não é tudo. É isso que a gente tem que entender. E talvez esse seja o paradoxo da liberdade. É a liberdade de você poder escolher o que você quiser, mas você fica preso a certas coisas que acabam te fazendo se sentir mal. Como que a gente resolve isso? Bom, eu não sei. Se vocês souberem, por favor, me contem. Beleza? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham assistido, tenham gostado. Se você gostou dessa música, assim como eu também gostei, achei interessante a letra, os links estarão aqui na descrição, Spotify, Instagram e o canal e este vídeo original. E é isso. Nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe. Até a próxima. Tchau, gente. Fui.